Na cidade de Rolim de Moura, muitos fiéis estão em trabalho de auxílio à prevenção do coronavírus. Algumas medidas foram adotadas em algumas instituições religiosas para se diminuir o contato físico. Nós estamos adotando as medidas que a CNBB colocou, né, a nível nacional, onde diz para não se pegar nas mãos, né, não para não acolher, não ter um toque de mãos, não se dar o abraço da paz. A comunhão seja em uma única espécie, não do vinho, mas somente da hóstia, e que essa comunhão não seja dada na boca, mas na mão do fiel. Então, basicamente, a CNBB colocou esses pontos a nível de Brasil. E também desestimular as pessoas acima de 60 anos a virem na igreja. Então, acompanhar, né, pela TV. Aqui nós temos o Estúdio Max TV, que transmite pelo Facebook. Então, acompanhar, né, via mídia social as pessoas acima de 60 anos. Essas são as normas da igreja como um todo aqui no Brasil. Frei Cleidmar afirma que está cumprindo uma exigência do governo, que determinou a suspensão de todos os eventos com grande presença ao público. As missas serão realizadas em horários diferentes, para que se diminua a quantidade de fiéis no mesmo horário. Encerramos a catequese por enquanto, né? Então não estão acontecendo os encontros de catequese. As reuniões de aglomeração não estão acontecendo, foram canceladas. Por enquanto, as missas estão acontecendo, mas já também com uma programação especial, sobretudo para a Semana Santa. Então, geralmente, na Semana Santa, no Domingo de Ramos, nós temos aqui uma única missa com uma procissão de manhã e a apresentação do teatro à noite. O que nós fizemos? Cancelamos o teatro, cancelamos a procissão e colocamos 3 missas nesse dia para dividir o público. Então, não vai ser uma única missa, 7 horas da manhã. Nós vamos fazer as 3 missas normal, né, para que o público se divida, para que não se amontoe, né? Cancelamos também a procissão de Sexta-feira Santa, que já é bem tradicional aqui em Rolim de Moura, que já acontece, né, há muitos anos, e que dá uma aglomeração muito grande de pessoas. Nós temos lá em torno de 4, 5 mil pessoas que participam, então foram canceladas, né? A gente está tentando o quê? Diminuir o número de pessoas nas celebrações, né? Claro que a gente espera que não cancele as missas como um todo, né? Mas também a gente está preparado, né? Se tiver que cancelar, vamos cancelar, né? Vamos continuar rezando ali com pouquinha gente dentro da igreja, transmitindo a missa pelas redes sociais e as pessoas participando. Ainda não chegamos nesse ponto, mas nós estamos tentando diminuir o número de pessoas nas missas, né? Então, colocando mais missas para que as pessoas se dividam.